joga o pote de slime pro alto, irmã, senão pode cair na sua cabeça e te machucar. Ah, Caio, o pote não vai cair na minha cabeça, não. Eu já sou acostumada a jogar pote pro alto, pote de slime pro alto. Fica tranquilo. Tá bom, irmã, mas depois não vai dizer que eu não te avisei, hein? Meu Deus! Eu falei pra ela que o pote ia bater na cabeça dela. Olha lá, ela se machucou. Espera aí, irmã, eu tô indo te ajudar. Anne! Meu Deus, irmã! Meu Deus! Poxa, eu te avisei pra não jogar aquele pote de slime pro alto. Você jogou e se machucou, viu, irmã? Mas olha só, não se preocupe, irmã. Não se preocupe porque eu tenho a solução. Calma aí, irmã, que eu vou te ajudar. Fica calma, tá? Pronto, irmã. Viu? Agora não brinque mais de jogar nada pro alto, tá bom? Muito obrigada, irmão. De nada. Você é meu herói. Herói Homem de Ferro. Papai, vamos brincar de cavalinho? Claro, filha. Vamos brincar sim. Depois o papai termina de ler. Filha, cuidado com essa brincadeira de cavalinho, filha e papai também. Cuidado que você pode cair, Anne. E papai também. Não, mamãe, não vou cair não, fica tranquila. Todo dia eu brinco disso com meu pai e eu não caio. Fica tranquila, não vou cair não, mamãe. Olha, depois não vão dizer que eu não avisei, hein? Eles acabaram caindo. Eu falei pra eles tomarem cuidado com essa brincadeira. Ai, deixa eu ir lá ajudar eles. Espera aí. Meus amores, vocês se machucaram. Eu avisei pra vocês que essa brincadeira poderia ser perigosa e vocês poderiam cair e se machucar. Ai, olha só. Já sei, tive uma ideia. Esperem aqui. Pronto, trouxe a solução. Só que ao contrário. Vamos lá, deixa eu colocar na... Ice Queen! Isso! Hulk! Pronto, cuidei de vocês, viu? Obrigado! De nada, meus amores. Agora... Vê se da próxima vez tomem mais cuidado, né? Olha só, agora vamos pra casa que já tá na hora de você se arrumar pra ir pra escola e já chega de dodói por hoje, né? É, vamos embora, né, filha? Vamos embora? Vamos estudar! Vamos lá! Então vamos!